Olá a todos, boa noite. Um prazer muito grande estar aqui com vocês no canal YouTube da Fundação Getúlio Vargas e também pelo LinkedIn. É, portanto, é com muita satisfação que me encontro aqui para a gente bater um papo, conversar ainda aqui de maneira sucinta sobre um tema extremamente relevante na nossa sociedade. Não só brasileira, mas mundial, que é a transformação digital. Né? De certa maneira, quase todos vocês, se não todos, já devem ter ouvido falar em transformação digital, né? e essa expressão hoje vem se propagando muito rapidamente. E eu queria, então, conversar com vocês sobre a importância é, desse tema. Antes da gente começar, eu preciso ler algo importante, porque sou professor titular da Fundação Getúlio Vargas, mas é preciso ler um disclaimer importante para mim e para a própria instituição. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online. Representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Então, reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizaram o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. No um caso específico de hoje, o participante sou eu. Então, é, os direitos de imagem foram concedidos à Fundação Getulio Vargas. Um outro importante uh, aviso antes da gente começar é que vocês podem interagir comigo por meio do Slido, né? espectadores. Vocês podem enviar perguntas através do aplicativo Slido. O link para participar está no início da descrição é, desse vídeo. Tá bom? E você está vendo também na tela um QR code. Esse QR code é, apresenta informações sobre vários cursos da Fundação Getúlio Vargas na área de educação executiva, e para quem tiver interesse, o QR Code está aí. Né? É, mas o que nos importa aqui nesse momento é nós falarmos sobre é, a questão da, da transformação digital. Né? Então, é, o que é transformação digital? É, essa que é a questão é, fundamental. É, vou compartilhar aqui, deixa eu ver se eu consigo é, pegar aqui para compartilhar. Aqui, pronto. Isso. Aí, me, aí ajuda a mim, ajuda a vocês. E, não que a gente vá ficar lendo slides, não é isso, mas para a gente não se perder. né Nós não temos todo o tempo do mundo, então vamos ser sucintos. Vamos falar um pouco sobre transformação digital, sobre as novas tecnologias, sobre as novas propostas de valor que estão sendo trazidas por esse conceito. Né? É, primeira coisa, eu gosto de mostrar esse slide, que eu acho ele muito importante. É, ele mostra um pouco o que está acontecendo no Brasil e no mundo. Né? Por exemplo, a, a maior empresa de táxi do mundo, Uber, não tem carro. Né? Nenhum. A maior rede de hotéis no mundo hoje, o Airbnb, não tem quarto. Né? A maior rede de telefonia, que é o Skype, o WeChat, né? não tem infraestrutura telefônica. O maior varejista do mundo, que é o Alibaba, é, chinês, é maior inclusive do que a Amazon, não tem é, nenhum tipo de estoque. O maior gerador de conteúdo, não é? Não gera nenhum conteúdo, que é o Facebook. Quem gera conteúdo para ele somos nós. Ah, a, a, o maior banco fintech digital hoje no mundo, é o Society One, ele não tem nenhuma agência. Né? É, o maior produtor hoje de filmes, vídeos, etc., né? não tem nenhuma sala de projeção, que é a Netflix. E o maior produtor de software hoje, apps, né? Que é tanto o Apple quanto o Google, não produzem nenhum app, nenhum software. Na verdade, eles apenas disponibilizam por meio das suas plataformas. Então, bem-vindos ao século XXI, bem-vindos à sharing economy, economia de compartilhamento, bem-vindos a esse mundo em que muitas vezes nós estamos trabalhando uns para os outros sem receber nada em troca por exemplo, todo mundo que está me vendo aqui virou, é, virou bancário você pega o seu dinheiro, você pega a sua conta corrente você pega a sua internet, você pega o seu tempo você faz um doc, um TED um pix e, e o banco muitas vezes você ainda vai cobrar de vocês e o que é mais importante é que esse processo muitas pessoas acabaram é, perdendo seus empregos é evidente né? e nós porque nós passamos a trabalhar é, por elas então, essa, essa figura eu acho muito interessante. Ela mostra um, muito do que está acontecendo hoje no mundo. Não existe nenhum setor da economia e do setor público também, nenhum, que não esteja sendo atingido por transformação digital. Aliás, foi a transformação digital que, de maneira geral, nos salvou, em vários aspectos, durante a pandemia de Covid-19. Né? É porque senão nós teríamos parado todo o processo educacional, a questão de saúde, né? varejo, né? E, e por mais que a pandemia tenha sido arrasadora, e foi, mas ela trouxe uma coisa que é relevante, né? ela, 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 nos, ela acelerou essa transformação digital. Essa própria esse webinar aqui sendo feito para pessoas eh, do Brasil inteiro, talvez até no mundo, é um exemplo de uma transformação digital. Né? E outras questões, né? tanto que eu falei na área de finanças, na área de saúde. Né? Então tudo isso aqui é, foi acelerado por essa pandemia que por mais de dois anos né, impactou o mundo, que se Deus quiser está e parece agora bem, bem, bem fraca. Né? Então vamos conversar um pouco sobre essa questão da transformação digital. Né? Primeiro Vamos ver uma definição, não é uma coisa simples, porque você vai encontrar várias definições para transformação digital, mas eu gosto muito dessa aqui e eu sublinhei algumas coisas que eu acho que são importantes. Transformação digital é uma disrupção né? em relação à operação dos setores e das empresas, na forma como a gente conhece hoje por meio de uma mudança estrutural propiciada pelas novas tecnologias da informação e comunicação. Então, a transformação digital é uma disrupção, não é uma coisa evolutiva, é uma coisa revolucionária. Né? É uma revolução, é uma mudança de paradigma, de maneira de enxergar, né? em relação à maneira como a gente vinha operando e as empresas vinham funcionando no mundo, né? É, e essa, isso tudo isso só foi possível porque teve que haver uma mudança estrutural. Vamos falar um pouco sobre essa mudança estrutural: de estratégia, relacionamento com cliente, cultura organizacional. Vamos falar um pouco sobre isso, mas principalmente tudo isso só foi possível porque nós temos hoje tecnologias emergentes que nós nunca imaginávamos que podíamos ter em tão pouco tempo. Então nós temos hoje blockchain nós temos hoje IoT, que é Internet of Things, que é a internet das coisas, nós temos hoje uh, mobile, celulares, né? nós temos hoje 5G, já está chegando aí o 6G, nós temos hoje drone, geolocalização, GPS, data mining, data data house, business analytics, machine learning, aprendizado de máquina, Inteligência artificial, enfim, eu poderia ficar aqui parte da minha noite inteira falando sobre, além do mais, essas tecnologias, mas não é só isso. Nós temos uma capacidade de memória que a gente nunca imaginou que a gente ia poder ter nas máquinas. Nós temos uma capacidade de armazenamento que é feita em nuvem que é praticamente tende a infinito. Nós temos uma, um, um, uma CPU, uma capacidade de processamento, velocidade da máquina que permite games, animação e que vai permitir a realidade virtual, que também é uma coisa importante, né? esse chamado metaverso, né? que a gente nunca imaginou que a gente podia ter. Podia ter. Então, de maneira geral, eu quero ser muito franco com vocês, eu é, já estou nesse campo há muito tempo, a gente tinha essas ideias já do que poderíamos fazer, nós não tínhamos, era tecnologia suficiente para fazer isso. Hoje a gente tem, mas agora a gente tem um desafio. Nós temos as ideias, as tecnologias, mas como implantar isso? Como isso pode ser um sucesso? Eu costumo brincar com meus alunos que a tecnologia faz o bem rapidamente e o mal supersonicamente. Entenderam, senhores? Então, cuidado, que o bem vem rápido. E o mal vem super rápido. É uma tragédia. Você sabe muito bem que um, uma coisa mal postada numa rede social é uma tragédia. Um comentário que você faça, uma implantação de um software mal feita numa empresa, pode levar a empresa, muitas vezes, quase que a é uma falência. Não é? Então, se por um lado. A tecnologia é importantíssima, ela também tem questões que precisam ser observadas. Então, essa é uma definição que, que eu gosto. Mas eu queria continuar nessa definição e mostrar aqui: a gente já falou um pouco das tecnologias que a gente está falando. Então, nós temos mobi mobi mobility, que é mobile, que é o celular. Pessoal, é o seguinte: esse aparelhinho aqui, ele tem muito mais memória do que o computador onde eu fiz a minha engenharia, no Instituto Militar de Engenharia. Eu fiz engenharia no IME. Né? É... Eu prefiro não dizer aqui qual a capacidade de memória do computador que atendia ao IME e ao ITA na época, porque vocês vão achar que, que eu sou mantido em câmera frigorífica para vir aqui dar essa palestra. Não, é? não importa. O que importa é que esse aparelho aqui tem uma capacidade de processamento, uma capacidade de memória maior do que o computadores que eu estudei em engenharia. Por mais que você ache, não tem mais de 100 anos, né, senhor? Então, nós temos o celular. Isso aqui faz tudo, né, Sônia? Até ligação telefônica, né? Que é o que você menos faz hoje, é falar isso aqui no telefone. Né? Tudo, tudo. Isso aqui tem banheiro a bordo, tem freios ABS, tem tudo, né? É, nós temos o Cloud Computing, computação em nuvem, nós temos a Analytics, que é a análise dos dados, nós temos mais a Big Data Business Intelligence, nós temos CRM, que é o relacionamento com os clientes. Nós temos a questão da rede social, que é revolucionária. Nós temos a IoT, que é a internet das coisas, onde os objetos vão falar uns com os outros cada vez mais. Nós falamos com o relógio, o relógio fala com a geladeira, a geladeira fala com a máquina de lavar e, e fica tudo isso conectado. Nós temos toda a parte de robótica, que a gente está aí com uma automação, né? com robôs que são hardware, que são robôs mesmo, e softwares né? que funcionam como se fossem robozinhos. Isso são algumas tecnologias só. Né? Nós teríamos muito mais do que isso. Né? Estou colocando aqui uh, uma visão absolutamente uh, geral. Né? E aí vem uma pergunta que, que, é, que é importante, que é o seguinte: então a pessoa olha, você está olhando para mim, você está olhando para essa apresentação, fala, puxa, então isso aí não é para mim, porque transformação digital é uma questão meramente tecnológica. Esse é o problema. Não é verdade. Pessoal, evidentemente que sem as tecnologias emergentes que a gente tem hoje, não estaríamos falando de transformação digital. Isso é evidente, isso é óbvio. Mas a transformação digital é muito mais do que isso muito mais. E se nós olharmos a transformação digital apenas do ponto de vista tecnológico, que a gente chama de uma visão tecnocêntrica, a gente tem tudo preparado. Para o fracasso. Para o fracasso. Então, é, é isso que eu queria conversar com vocês. Nós não poderíamos ter transformação digital sem as fantásticas tecnologias que tenho, temos hoje, mas é preciso muito mais. É, muito mais. E, é, e, esse, e esse muito mais né, é que eu é, gostaria de, de certa maneira, conversar é, com vocês. Né? Então, vamos dar uma olhada aqui. Por exemplo, eu gosto dessa. Desse, eu já estou respondendo no próprio slide que eu já falei antes, né? que é o fato de que é, nós temos várias dimensões importantes. Nós temos, por exemplo, uma dimensão do cliente, importantíssima. Porque o cliente hoje ele tem um poder inimaginável. Você tem, eu tenho, você tem uma rede social, você tem um reclame. Aqui. Aqui, é, as empresas têm que pedir desculpa muitas vezes por, por aquilo que elas fazem, porque viraliza, né? e aquilo viram. Nós somos filmados, gravados o tempo todo. Né? É, o cliente passa a ter uma importância cada vez maior. Né? E é preciso ter a dimensão do cliente, é preciso ter uma dimensão também da tecnologia, óbvio. Mas é preciso ter uma dimensão também, aqui no lado esquerdo, da organização, da sua cultura organizacional, do seu clima organizacional, da sua estrutura organizacional, dos seus processos. Isso é fundamental. Vou falar um pouco mais sobre isso. E, obviamente, nós temos uma dimensão importantíssima, que é a dimensão analytics, que é a dimensão dos dados. Nós vivemos a data economy, a economia dos dados. Tudo o que eu quero de você são os seus dados. E você me dá de graça. Obrigado. Eu pego esses dados trabalho com eles e passo a saber quase tudo sobre você como cliente como cidadão como pessoa inclusive acabo sabendo até o que não deveria saber essa aqui é a realidade nós vivemos uma sociedade uma economia onde a matéria prima são os dados e eles estão por aí o tempo todo as empresas fazem tudo para conseguir esses dados e é interessante porque a gente acaba dando esses dados sem receber nenhuma remuneração e muitas vezes depois reclamando do que acontece com os dados que a gente sem saber acabou cedendo porque esses dados são trabalhados são é, estruturados e aí a gente acaba gerando conhecimento a partir dele sabendo como agir né? é, então você tem aqui tudo isso aqui no meio a bola a bola digital está aí no meio mas nós temos que para ter eu, eu gosto de dividir em três grandes dimensões a transformação digital Embora haja outras maneiras de dividir, vou mostrar aqui agora. Primeiro, a dimensão modelo de negócio, que está muito ligada à questão da estratégia. Como é que eu vou competir, como é que eu vou monetizar, como é que eu vou ser superior ao meu concorrente, que tipo de estratégia, visão, missão, valores, como é que vai ser a minha cadeia de valores, como é que eu vou competir né? e sustentar essa competição? Isso é fundamental. Não adianta você fazer transformação tá? digital sem saber para onde é que você vai. Porque, aliás, quem não sabe para onde vai, tem uma chance de não chegar a lugar nenhum para quem não tem rumo qualquer caminho serve para quem não tem direção qualquer estrada está boa a gente que não chega em lugar nenhum porque não tem uma de onde quer chegar então nós precisamos como eu estou falando nós empresas e nós também pessoas né? precisamos saber onde a gente quer chegar isso é fundamental isso é definido por um modelo de negócio uma maneira de competir tudo isso por outro lado existe uma coisa importante também que é a experiência do cliente nós temos que saber que o cliente ele tem hoje 500 milhões de atrativos para ele. Então, por que que ele vai olhar para a gente? Por isso que a gente tem hoje seguidores, porque são pessoas que chamam a atenção. E essa atenção que, que, que eles chamam é valiosa. É valiosa. E eles monetizam, né? Muitos deles. É verdade também que, sempre digo isso, é verdade também que quanto mais multidão você tem atrás de você, maior a probabilidade de você falar uma besteira e ser fuzilado de tudo isso aí, certo? É o outro lado da moeda, a gente pode passar batido em relação a isso aí. A palavra cancelar, o verbo cancelar, que na minha época, cancelar era cancelar a inscrição. Agora você cancela pessoas, você cancela até país, né? A Rússia foi o primeiro país do mundo a ser cancelado, né? Eu nunca tinha visto um país ser cancelado. E está sendo cancelado. Nós temos também uma coisa importante, que é a eficiência operacional. Nada disso do que eu falei vai funcionar se não tiver uma operação azeitada, uma operação adequada, se você não tiver, presta atenção nisso, processos de negócio que tornem tudo isso uma realidade. Presta atenção. Por mais que a gente tenha transformação digital. Tecnologia, estratégia, tudo isso. A gente tem que operacionalizar isso. E a operacionalização da transformação digital é por meio de gestão de processos de negócio. Business process, como a gente fala em inglês. Porque os processos são a maneira como a gente implanta de maneira é, exitosa, é a maneira como a gente. É, Faz com que tudo isso funcione de uma forma realmente azeitada, que nos dê uma sustentabilidade competitiva. Então, vocês já estão percebendo que transformação digital é muito mais do que meramente a tecnologia, mas, ela, mas, mas há outras maneiras da gente enxergar a transformação digital. E, e eu queria mostrar aqui a vocês também algumas outras formas. Eu gosto muito desse gráfico aqui. Ele tem três. Vocês estão vendo que ele, ele tem três círculos. Ele tem. Eu deixei em inglês, mas ele tem o um círculo verde, que é cultura organizacional. Ele tem o um círculo vermelho, que é estratégia empresarial, né? e ele tem o um círculo azul, que é que são as tecnologias. Então, veja que interessante. Ali no meio você tem sucesso que está no branco, é sucesso está ali no branco, está ali no branco. O que, que acontece? Acontece o seguinte: se você tem, se você tem uma estratégia de transformação digital, é o vermelho, né? okay? Se você tem as tecnologias necessárias, é o azul, tá? Então você tem o vermelho, você tem o azul. Né? Mas você não tem uma cultura é, adequada na sua organização para que a transformação digital seja realmente implantada, você está no roxo ali, aquele pedacinho roxo que está escrito em inglês. Vou ler, não vai ser adotada. A transformação digital vai ser um fracasso porque as pessoas não vão adotá-la. Você tem a estratégia, você tem a tecnologia, mas a cultura não foi trabalhada. Então as pessoas não vão adotar aquilo. Não tem uma cultura voltada para o mundo digital por outro lado, por outro lado, se você tem as tecnologias, é o azul, e você tem a cultura que é o verde, né? mas se você não tem uma estratégia de transformação digital, você está aqui nesse azulzinho clarinho que é o seguinte, você não tem direção nenhuma. Onde é que você vai chegar? Só Deus sabe. Você tem, trabalhou a cultura? Implantou as tecnologias, mas e para onde eu vou? Meu caminho, minha visão, missão, meus, meus pontos fortes, fracos, meu ambiente externo, não sei. Não vai jantar nada. Você não tem um roadmap, você não tem um mapa para te levar a ponto, ao ponto que você quer. E por fim, né? se você tem a cultura, o verde, você tem a estratégia, o vermelho, né? mas você não tem as tecnologias. Você não tem nenhuma capacidade de implantar a transformação digital e aquele laranja ali. Você só vai ter a transformação digital com sucesso e êxito quando você tem aquele, aquele, aquele parte branquinha ali que está sucesso. E, essa, e aquela parte branquinha ela vai precisar de uma estratégia bem definida né? de transformação digital: onde eu estou, para onde eu vou, como é que eu faço para chegar lá. Basicamente, são os três pontos fundamentais de qualquer ideia estratégica. Eu também vou precisar de uma cultura organizacional voltada ao mundo digital, voltada à percepção dessa nova realidade que a gente vive no Brasil e no mundo. Mas eu também vou precisar, naturalmente, e isso é fundamental, das tecnologias. Sem tecnologia, eu já disse que transformação digital não é apenas tecnologia, sim, não é, mas também sem tecnologia ninguém vai falar em transformação digital. A nossa preocupação, e a minha preocupação especial, é que eu vejo muitas pessoas colocando a tecnologia no centro, né? e tudo girando em torno dela. Eu vivi a minha vida inteira assim e sei que isso vai dar em catástrofe. Sempre dá em catástrofe. Como, por exemplo, o celular. O celular hoje é o... domina a vida de muita gente, vocês sabem disso. Né? De muitos de vocês que estão aí. <laughs> Me assistindo, se é que estão me assistindo e também não estão olhando para o celular e fazendo alguma coisa ao mesmo tempo, tá certo? Que é o que a gente acha que é possível fazer. Imagine sair de casa, imagina que você sai de casa e esqueceu o celular, você percebeu que esqueceu o celular. O que, é que você faz? Você volta. Você volta. Você vai buscar o celular. Né? Porque você imagina que tudo de ruim vai acontecer com você. Né? Mas eu gostaria de dizer que há mais de dez, pouco mais de 10 anos atrás. Você sairia sem celular. Tranquilo. Lépido e fagueiro. Né? Agora não. Agora não. Eu ganhei um relógio, que é uma outra tecnologia que a gente chama de wearable, que são tecnologias vestíveis. Eu ganho um relógio, minhas filhas me deram de aniversário. É um relógio que ele faz tudo, até, até marcar a hora, entendeu? Ele tem tudo, bando de banheiro a bordo, ele faz tudo, ele tira eletro, ele, ele faz eletroencefalograma. Eletro, eletrocardiograma. Ele calcula a, a, a minha pressão, é, ele calcula calorias, né? ele mede meu sono, ele vê se eu ronco. Eu fiquei assim, assustado, né? Evidentemente você tem que usar o relógio o tempo todo. Né? É, mas ele é uma algema, né? ele é bacana, né, mas tem esse pouco lado, esse lado da tecnologia, né, e evidentemente que esses dados vão ser francos aqui, são coletados, né, pelas empresas que fornecem esses serviços, os apps, né, e ficam sabendo de tudo, até quantas horas eu dou, se eu ronco muito, ronco, pouco, ou se eu não ronco, né, é, como é, quantos copos d'água eu bebo, né, é, tem, tem tudo isso. Né? A gente tem que entender que a transformação digital trouxe muitas bençãos para nós, mas trouxe algumas questões complicadas. Né? Às vezes, meus alunos de mestrado, doutorado, perguntam: professor, nós vamos discutir privacidade no mundo digital? Eu, não, não vamos discutir isso aí, não. Por quê? Meu jovem, eu não discuto o que não existe mais. não vou discutir o que não existe. A privacidade acabou. Nós abrimos mão dela para termos o que em troca? Conforto. Só que a gente depois reclama de termos aberto a nossa privacidade. Não existe mais invasão de privacidade. Existe evasão de privacidade. A pessoa joga a privacidade dela de e de você. Entendeu? E, é, então, isso é uma questão também importante do mundo da transformação digital. Mas, enfim, vamos lá. Né? É... Existe uma confusão grande de conceitos. Eu queria rapidamente falar um pouquinho sobre isso. Não quero teorizar, mas tem que falar um pouco sobre isso. Eu, eu deixei as palavras até em inglês porque é melhor que fique em inglês, que tem uma dificuldade até de passar para o português. Existem três termos que a gente tem que entender. Um é digitization, outro é digitalization e outro é digital transformation. Se eu for passar para português, o primeiro termo seria digi de, entendeu? Seria mais ou menos digit, digitização. Né? Mais ou menos isso. O segundo seria digitalização. E o segundo, o terceiro seria transformação digital. Digitization é apenas a conversão de informações de formato físico para um formato digital. Por exemplo, você tem um recibo físico e passa para PDF, fotografa. Ou então você tem uma, uma, uma coisa, tira uma foto e gera um arquivo MPEG, uma, pega uma fita VHS e passa para MPEG. Isso aí é que a gente chama de digitization, é você passar o analógico para o digital, o papel para o digital. Então, é fundamental ter isso, mas isso aí é só isso. É importante? É, mas é só isso. Né? Depois nós temos um segundo estágio, que é a digitalization, que é a digitalização, que muita gente vai confundir com transformação digital. Digitalization é. Você alavanca essa digitization, esses, esses dados digitais, para melhorar o quê? Os seus processos de negócio. A mudança desses processos, você quer produzir maior rastreabilidade, menor tempo de processamento, maior qualidade de dados, melhor experiência do cliente, do cidadão, redução de força de trabalho, redução de custos. É isso aí. Então, o que é digitalization? É você pegar a digitization, que são os dados que agora são. Digitais, e você usá-los para redesenhar processos, criar processos, mudar a sua maneira de operar. Então, a palavra processos é fundamental em transformação digital. Né? Fundamental. Mas isso não é transformação digital, isso é digitalization, você está digitalizando. Transformação digital é diferente. Embora muitos líderes empresariais confundam digitalization. Com transformação digital, não é verdade? As expressões são diferentes. Transformação digital requer uma adoção muito mais ampla da tecnologia digital, uma mudança cultural. É mais sobre pessoas, é mais sobre estratégia do que tecnologia da informação e comunicação. É uma mudança organizacional, centrada no cliente, apoiada pela uma liderança, claro, impulsionada por desafios radicais a uma cultura, né? corporativa e ao uso do tecnologia para dar poder aos funcionários, né? Por exemplo, esse rapaz, o Musk, que criou a Tesla, os, os carros elétricos. Eu, eu vi os carros dele certa feita no, dentro do aeroporto de Frankfurt. Impressionante, parecia os carros, parece o batmóvel. Batmóvel. Então você percebe o seguinte: qual é o futuro da indústria? Automobilística tradicional? É nenhum. Muito pouco. Tradicional? Porque, durante muitos anos, o centro da indústria automobilística mundial foi Detroit, nos Estados Unidos. Hoje, o centro disso aí é o Vale do Silício. Porque hoje, na verdade, o carro é uma peça, um artefato digital, tecnológico. Né? Cada vez mais teremos é, veículos autônomos. Né? Assim como. Qual é o futuro do motorista de táxi? Infelizmente, ele vem perdendo para os aplicativos. Mas os próprios aplicativos também vão desaparecer na medida em que você tiver veículos que não tem sequer motorista. Estou falando carro, mas poderia estar tá falando avião. Embora eu tenha uma séria dúvida: se alguém vai entrar num, num, num avião sem piloto físico. Né? Estava discutindo isso ontem numa turma de mestrado. Né? Se alguém vai botar o pé no avião. Sabendo que não tem ninguém pilotando o avião. Aí você percebe que é uma mudança de cabeça. Né? Vocês sabem que a esmagadora maioria dos acidentes de avião né, e outros acidentes são causa humana. Né? Então eu estaria até dando mais, é, a segura, mais segurança. Mas é uma questão realmente confusada cultural. Então, nós temos que entender o seguinte, muita gente confunde digitalização com digital transformation. Não é verdade. Digitalization não é digital transformation. Digitalization é você fazer uma mudança de determinados processos, e a coisa que funciona aqui, você faz de uma forma diferente agora, tá bom, mas transformação digital, e a palavra correta seria Transformação e inovação digital, porque a gente está falando de transformar para inovar. É, é, é o que o Netflix fez, por exemplo. A Netflix chegou e trouxe um negócio completamente diferente, e você ficou olhando para aquilo ali e você, muitas vezes, não tem nenhuma necessidade de ir ao cinema. Aliás, o cinema já teve para acabar várias vezes, ele resiste, resiste. Assim como o jornal impresso, eu assino um jornal impresso aqui no Rio de Janeiro. Ele chega às seis, sete horas da manhã todo dia aqui e eu olho para ele e pergunto para que, que ele serve. Talvez para embrulhar peixe, porque tudo que tem no jornal eu já sei, eu já vi, eu já sei, já li, já vi vídeo, sei de tudo. Porque às vezes eu vou no Twitter, vejo, vejo o que está acontecendo, etc. Então, esse é o problema. Portanto, qual é o futuro da mídia tradicional? Jornal tradicional? Nenhum. Nenhum. Por isso que várias empresas de mídia estão se transformando digitalmente. Fornecendo conteúdo de uma outra maneira. Você pega, por exemplo, esses jornais, vamos pegar um jornal conhecido no Brasil, o Jornal Nacional. Eu fico com pena quando aquele rapaz aparece lá e às nove horas, da hora da oito horas da noite, sei lá que horas que é, ele chega lá e dá uma manchete como se fosse a coisa assim do momento. E você já viu tudo daquilo, porque você entrou na sua rede social, já viu, já analisou, já pegou, já copiou, já viu tudo. Você sabe mais do que ele. Isso acontece cada vez mais. Se você vai comprar um carro. Você chega na concessionária com tão mais informação do que o vendedor, que você descobre que o vendedor muitas vezes não é necessário. Você sabe mais do que ele. Você já viu vídeos, você já entrou no motor, você já viu aquilo lá, você viu depoimentos. É impressionante essa quantidade de informação. Porque eu queria só dar um break aqui, importante. Né? O que, que caracteriza o século atual? O século XXI. O século XXI, ele é caracterizado por duas grandes. Coisas. Essas são as duas grandes coisas que caracterizam esse século. Primeiro, a quantidade absurda de informações que são geradas em tempo real. Impressionante. E, segundo, a velocidade com que essas informações circulam pelo mundo. A quantidade de conhecimento que a humanidade criou nos últimos 20 anos. É maior do que o conhecimento que ela criou gerou em toda a sua história. Para vocês terem uma ideia. Terem uma ideia. Pessoal, nós passamos por uma pandemia onde nós tivemos vacinas desenvolvidas em pouco mais de um ano. É preciso que vocês saibam que vacinas geralmente demoram três, quatro anos. É verdade que as vacinas tiveram que ser feitas, nem era a única maneira que tinha, né? E passando alguns protocolos e tal, buscando uma segurança, mas evidentemente tendo que buscar uma agilidade. Mas isso foi impressionante. E foi impressionante. E os cientistas se comunicando rapidamente uns com os outros, passando as suas informações, os seus dados, é uma coisa assim impressionante. Então, a quantidade. Mas eu não estou falando de coisas como ciência, mas eu poderia estar tá falando de fofoca aqui. E essa fofoca é criada rapidamente e é espalhada, e eu, você deve saber que aquilo que cai na internet nunca mais é retirado. Né? Pode esquecer. Né? Ainda que haja, haja leis, como há na Europa, do esquecimento, daquilo ter que ser tirado. Você tira aquilo da internet, põe no seu HD, no seu disco pessoal, acabou. O seu pendrive é seu. Ninguém vai tirar de você aquilo, é propriedade sua. Daí a preocupação que a gente tem com o mundo digital, o mundo digital é maravilhoso, mas a gente tem que tomar cuidado, porque ele é regido por uma lógica um pouco diferente da que muitos de nós aqui que estamos aqui participando é... fomos criados e vivemos nele. Né? Entenderam? Então, visto essa questão dos conceitos, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Aí a pergunta que eu faço, deixei até em inglês, né? Que é: quem é que liderou a transformação digital na sua empresa? Foi o CEO, que é o presidente? Foi o CIO, que é o segundo, que é o information, que é o DTI? Ou foi o terceiro, a COVID? E senhores, eu vou dizer, quem. Em grande parte liderou a transformação digital na maior parte das empresas no mundo inteiro, foi a, foi a Covid-19. Ela nos levou a, a. ela nos obrigou a ter que mudar a maneira de. me lembro que no dia 16 de março de 2020, nós paramos na FGV. É, é, eu fiz uma das últimas viagens nesses últimos dois anos, de avião para São Paulo. Paramos. E nós tivemos que migrar uma quantidade enorme de professores, cursos, no mestrado, doutorado, educação executiva, nem vou falar, porque pega o Brasil inteiro. a gente teve cerca de 15 dias para todo mundo continuar pelo Zoom. Agora a gente está começando a retornar de maneira híbrida. Alguns alunos vão, outros podem fazer à distância. E se Deus quiser, daqui a pouco a gente vai voltar presencialmente. Mas vocês entendam bem uma coisa: vai ficar alguma coisa disso. Evidente que vai. Evidente que vai. É... Nós passamos por uma curva de experiência e nós fizemos coisas em um, dois anos que a gente estava 10, 15 anos para fazer e não fazíamos. Né? Né? Então, é... essa aceleração digital que foi necessária para que a gente pudesse comprar comida, restaurante, varejo, pudesse fazer uma, uma consulta médica, você sabe do que eu estou falando, né? É... Que pudesse ter aulas, né? pudesse fazer movimentos financeiros. Né? Isso tudo foi acelerado de uma forma surpreendente pela, pelo vírus de, de Covid-19. Né? Então, aqui eu queria mostrar a vocês e falar um pouco sobre isso aqui. Reparem bem. É? Fintech. O que é fintech? Fintech é uma revolução digital no mundo das finanças. Né? Nós temos os, os maiores bancos do mundo, alguns dos maiores bancos do mundo, não tem agência, não tem quase nenhum funcionário. É, enfim, eu não, eu posso citar exemplos aqui no Brasil, tem exemplos no mundo. Né? E é muito difícil para os bancos tradicionais competirem com essas fintechs. Né? Então, elas são muito rápidas, muito ágeis, portanto, elas têm um overheads, uns custos fixos muito baixos. Né? E os bancos gigantescos... Né? tem uma dificuldade, eles são muito grandes. Como são grandes, eles têm uma inércia grande, é normal. Né? Dificuldade muito grande de mudar, tentam fazê-lo, mas tem uma cultura organizacional que muitas vezes não permite né, que eles façam isso com rapidez. Então, o fintech é um elemento importante, mas não é só por conta da revolução digital. No caso do Brasil, a fintech é muito importante para permitir inclusão financeira, pessoal. Isso aqui é uma ferramenta enorme para. Colocar um percentual gigantesco de brasileiros que muita gente não sabe que não tem conta bancária. Não estou nem falando cartão de crédito, que já é outro patamar. Não tem conta bancária. Não tem conta bancária. Por quê? Porque o celular, não sei se vocês sabem, o Brasil é um país que tem mais celular do que ser humano. O Brasil é um país que tem mais aparelho celular do que população. Ora, como a gente deve imaginar que crianças de dois, três, quatro, recém-nascido não devem ter celular, imagino que até hoje não devem ter, né e que pessoas de muita idade também não devem ter, a gente chega à conclusão que deve ter no Brasil muita gente com mais de um celular. né Claro. Mas mesmo nas regiões mais carentes brasileiras, você vai encontrar pessoas que têm o seu celular, que têm um acesso é, mediante a dados, né? talvez um é um pré-pago mas tem eventualmente acesso à internet isso permite né, que as pessoas possam vir a ser incluídas no mundo financeiro que elas da qual elas sempre estiveram a parte então é, isso é muito importante para o Brasil Brasil é um país continental né, e com enormes diferenças sociais econômicas políticas e educacionais para dar para dar, pra dar, pra dar. E tendo que tentar diminuir um pouco essa brecha, né? Outra importante área, Insurtech. Insurtech é insurance, é seguro. Qual é o papel do corretor de seguros? É difícil imaginar. É difícil imaginar. Porque o seguro é intangível. Finanças também é intangível. Você não segura. Então, é fácil digitalizar. É fácil você ter essa transformação digital de maneira rápida. A terceira questão, já falei. Mediatek. Mediatek é o mundo da mídia. Jornal, televisão, isso aí tudo. Eu vou confessar a vocês uma coisa. Eu descobri recentemente que eu não vejo mais televisão. Eu literalmente não vejo mais televisão. Com algumas exceções, que confirmam a regra de não ver mais televisão. Né? Eu praticamente vejo tudo pelas redes sociais, eu me, me, me informo pelo Twitter, o que está acontecendo no mundo inteiro, rapidamente. Quando eu preciso de alguma coisa, eu, dou, eu leio e o jornal também está no mundo digital e tal. Mas a televisão de ficar sentado, de ver o jornal. Né? nacional tal todo respeito não, não, não faço mais isso né? é, não estou falando não estou dizendo que que é para você me copiar eu estou citando meu exemplo que eu sei que é o exemplo de muitos também cada vez mais nós vemos menos televisão é, ah mas o netflix tá bom mas eu posso ver o netflix no meu computador no meu tablet tudo mais né não aquele canal básico com horário definido né? Então, e o papel do jornal, nem vou falar. Eu, eu, eu gosto de jornal em papel, porque eu sou de uma geração, né? eu sou um homem do século passado. Então, eu gosto de jornal, tal, aquela coisa toda. Mas eu sempre fico me perguntando por que, é que eu assino um jornal em papel. É uma coisa que sempre passa pela minha cabeça. Né? É, realmente não sei, deve ser uma questão assim, afetiva, né? é, folclórica, não sei bem o que é. Mas enfim. Depois, health, techs, que são as empresas da área de saúde, né? Saúde. Saúde é uma área que durante muitos anos ficou à margem da tecnologia. Existem duas áreas que sempre foram consideradas as áreas mais refratárias à refratárias, tecnologia da informação. Uma era é a saúde e outra é a educação. Essas duas áreas sempre foram muito refratárias. Né? Muito. O direito também foi. Durante muito tempo ele foi. Né? A parte de direito foi. Né? Características específicas, né? mas a área de saúde tinha uma característica de ser refratária. Hoje você tem telemedicina, você tem é, registros médicos eletrônicos, você tem prescrição eletrônica, você tem cirurgias à distância é um negócio impressionante. Evidentemente, você tem problemas também, porque cada vez mais os pacientes têm os seus dados. De registros médicos colocados em bases de dados que podem vazar, ou então o seu potencial empregador pode ler isso antes de contratar você e descobrir que não vai contratar você porque você teve alguma coisa que ele não gostou e que pode dar de novo. Aí tem uma questão séria da ética, né? Que é a questão da privacidade. Né? É. Então, além da health tech, a legal tech, que são os escritórios de advocacia, de direito, né? e os próprios tribunais de justiça. Né? Hoje você tem várias pessoas estudando a maneira como determinados juízes deliberam, como é que determinados tribunais vão deliberar determinado assunto, porque eles têm um padrão. Então, eles a, a máquina aprende, a gente chama de machine learning. Elas vão aprendendo e vão o quê? Vão reconhecendo padrões, em inglês pattern recognition. Elas reconhecem que determinados processos caindo na mão de determinados juízes terão determinadas deliberações. Entenderam? E com isso você pode autom automatizar muitos processos já definir bem como é que vai ser o resultado, e pode, inclusive, como advogado, como promotor, defensor, você pode definir a sua linha de ataque ou de defesa em função disso. Né? Uma outra questão importante ali, o item seguinte é do tech é o que eu falei, é o mundo da educação. O mundo da educação. E esse mundo da educação, né? ele é, é extremamente, também, foi durante muito tempo, refratário, refratário, é, e aí eu posso dizer trabalhando no Banco Mundial com uso de tecnologia na educação. Né? É... Um dos maiores problemas para você colocar tecnologia na sala de aula, é professor, tá? Eu sei. Eu trabalhando no Banco Mundial, no mundo inteiro, assim, vi. Somente nas em, em escolas assim de ensino fundamental, né? A tia. Porque a criança aprende muito rapidamente, né? Uma criança de seis, sete, oito anos, ela domina esse celular, né? e, Rapidamente, que a criança não tem medo de errar. E o erro gera o acerto. Você erra, aprende rápido. Nós, velhos macacos velhos, a gente não quer errar, tem medo de errar e é feio errar. Então a gente fica reticente. Então a gente fica com dificuldade. De aprender com o erro o erro, é uma, o erro é uma das maiores ferramentas pedagógicas que a gente tem no mundo não é por isso que você deve fazer besteira toda hora não é isso que eu estou falando mas o erro já que você errou pelo menos tire proveito do erro e veja o que pode ser útil na sua vida né? então é importante isso. vou avançar aqui eu tô pessoal estão chegando perguntas aqui eu estou vendo aqui tá daqui a pouquinho eu volto aqui nelas tá? não sei se vai dar tempo de passar por todas né a gente vai dar uma olhadinha aqui né? Só vou fazer direto aqui para a gente não. Estou terminando, né? a gente dá uma olhada ali. Outra, agrotech, que, que é a agribusiness, é o mundo do business. Vocês já foram no campo, eu já estive em alguns lugares, em regiões de plantação, onde havia, havia tratores sem, sem motorista. Colheitas absolutamente otimizadas por GPS, por drones. Impressionantes, o Uso de tecnologias de, de inteligência artificial para definir o melhor tipo de. Implantação aqui, prevenção de doença, impressionante. Outra questão importante é a Transtec, que são os aplicativos, os Ubers na vida, mas também os carros autônomos, né? carros sem motorista, futuros. Né? Mas tem muito dor de cabeça nisso. Imagina um carro, um carro autônomo atropela alguém. Você vai fazer o que? Vai condenar o carro, o software, o, o, o GPS, o drone. Tem projeto. E quem Quem? é que vai ser? Eu, eu não sei. Eu, sinceramente, já disse para meus alunos que os grandes problemas do século XXI vão cair na mão do direito. Né? O direito vai ter que resolver tudo isso. Criar todo um arcabouço legal para o que não existe. Né? Não existe. Uma outra questão importante são o que a gente chama de smart cities, são cidades inteligentes que são cidades que são todas monitoradas, de maneira que você consiga saber catástrofes antes que elas aconteçam, que você possa otimizar energia, que você possa otimizar o trânsito, melhorar o trânsito, a qualidade de vida, a questão da qualidade da água. Então, você tem hoje, no mundo, algumas cidades que usam a tecnologia para fazer uma transformação digital, né? Você tem Viena, você tem Singapura, que é um país, mas enfim, é quase uma cidade, você tem Dubai, por exemplo, que é impressionante, quem já foi a Dubai sabe, Dubai é uma cidade no meio do nada, né? no meio do deserto, e é impressionante o que você tem de tecnologia ali. E outras cidades também, no Canadá, algumas, né? e algumas cidades que vêm se caracterizando, Berlim, né? por uma capacidade Copenhague, na Dinamarca, né? de usar a tecnologia para tornar-se mais inteligente. E, finalmente, nós temos dois pontos importantes. É... Vou falar o último aí, que é a manufatura 4.0, que é a transformação total das fábricas, né? com robótica, pouquíssimos operários. Né, um, uh, um uso de, de, de blockchain para você poder otimizar o seu estoque, né? eu não vou entrar em detalhes, tá? e principalmente eu vou pular agora esse último item até porque ele é bastante ligado ao momento que a gente está vivendo, que é e-government e participation, que é a transformação digital do governo e a transformação digital da participação política. Isso foi modificado, está sendo. Né? Nenhum candidato hoje está muito preocupado com o tempo de televisão. Os candidatos estão preocupados com a inserção nas mídias sociais. Essa é a realidade. Nós temos candidatos à a da República, com todo respeito, não há nenhuma crítica nisso, que são blogueiros, viraram blogueiros. Tem personagem, tem live toda semana, né? é, nenhum problema. É preciso lembrar que o atual presidente da República ele foi eleito para o Brasil com sete segundos de propaganda eleitoral. Ok? No pleito, no último pleito presidencial que nós tivemos aqui. Né? É, Bolsonaro tinha 7 segundos de, de, de propaganda né, na televisão. Havia candidatos que tinham 20 minutos, mas antes dele, o Trump fez isso nos Estados Unidos. O Trump, Donald Trump ele transformou o Twitter dele no Diário Oficial dos Estados Unidos. Você sabia as coisas antes no Twitter do Trump. O processo político, o processo de discussão política. É, a maneira E aí tem a questão complicada, que são as fake news. Não vou entrar em detalhes, que isso é complicadíssimo, porque fake news são notícias falsas. E para a gente dizer que uma notícia é falsa, a gente tem que saber o que é uma notícia verdadeira. E para a gente saber o que é uma notícia verdadeira, a gente tem que saber o que é verdade. E verdade não é uma coisa banal. Né? Verdade não é uma coisa simples. Muitas vezes a verdade... Tem três verdades, a minha, a sua e a verdadeira. Né? Então, é, é complexo isso. Mas... Movimento de participação popular. Eu escrevi artigos, por exemplo, sobre, sobre o movimento de 2013 no Brasil, de milhões de brasileiros, inclusive eu, foram à rua. Mediados por Facebook e por YouTube. Eu depois fiz pesquisas, escrevi artigos no Mundo, lá sobre o movimento dos caminhoneiros em 2018. Foi o primeiro movimento de caminhoneiros no mundo, que eles pararam, pararam, né? Mediado por WhatsApp. Pela primeira vez no mundo, o WhatsApp foi usado para que caminhoneiros, num país como o Brasil, parassem ao mesmo tempo. Então, um caminhoneiro em Roraima, em Amapá, no Acre, parou ao mesmo tempo que um caminhoneiro no Rio Grande do Sul. Isso, isso até foi uma das razões, embora não seja muito bem dito, porque o WhatsApp quebrou aqueles grupos gigantescos. Que agora parece que pretende voltar um pouco mais. Entendeu? O Brasil tem a experiência da primeira, primeira movimentação popular né, por WhatsApp. Mas não é o Brasil só. Você pode pegar a Primavera Árabe, que foi mediada por Facebook também, e YouTube né, e Twitter também. Você pode pegar o Occupy Wall Street. Você pode pegar o movimento Me, eh, Me Too, de assédio sexual. Né? É, você pode pegar vários movimentos que cresceram a partir do nada do nada. E por meio de uma transformação digital, envolveram uma quantidade enorme de pessoas. Né? Então, eu queria aqui, só para a gente poder ver aqui, vamos dar uma olhada aqui. Eu queria só dar uma olhada. Nós temos aqui algumas perguntas. Né? É... Pergunta 1. A pergunta 1 é muito interessante, a questão da Estônia. A Estônia é considerada o benchmark de transformação digital no governo no mundo. É preciso entender, a pergunta é muito boa. Muito boa. Estônia. Eu tive na Estônia, eu já conversei com alguns colegas acadêmicos e vi uma palestra do ministro de transformação digital da Estônia, que disse que a Estônia tinha coisas maravilhosas, mas tinha problemas. Estou falando o que eu vi. Agora, eu preciso entender o seguinte: né? a Estônia é um país menor do que a maioria dos estados brasileiros. Ok? Com um nível educacional muito alto, né? por uma série de razões, um país mais homogêneo, isso torna a transformação digital do setor público mais fácil. Mas estamos muito longe. Na Estônia, tudo passa pelo mundo digital. O governo, na verdade, você quer abrir uma empresa, você quer fazer o assistidão de casamento, é tudo por aqui. O que acontece no Brasil é que, ao longo dos anos, nós criamos. Cl é, clusters, né? guetos no setor público, que as bases de dados têm dificuldade até hoje de conversar uma com a outra. Até pouco tempo atrás, o SUS não conseguia conversar, a base de dados do SUS não conseguia conversar com as bases de dados das operadoras de saúde. Então, por exemplo, você tem um plano de saúde, você, por acaso, vai para a rua, é atropelado, vai para o hospital público, é onde geralmente você vai. Ora, você tem um plano de saúde, o SUS tem todo o direito de cobrar o um plano de saúde que você tem dessa conta. Mas como, se você não tem acesso às bases de dados? Hoje está melhorando. Então, a Estônia ela, ela começou direito, né? a gente aqui foi fazendo os trancos e barrancos, é né? normal, país muito grande, mas é preciso entender, para quem fez a pergunta, eu não sei, a questão do tamanho influencia muito. Você vai falar de Singapura. Senhores, eu gosto muito de Singapura, respeito muito de Singapura, mas Singapura é um lugar que você porta a terceira, a quarta marcha do carro, já acabou o país, já, já saiu do país, entendeu, senhores? Será que todo mundo que está assistindo isso aqui conhece o Brasil? Eu descobri que o brasileiro não conhece o Brasil. O Brasil não conhece o Brasil. Quantos de vocês já foram realmente à Amazônia? Conhece o Acre? Sabem? O Brasil é um país muito grande. E isso tem que ser levado em consideração. Com diversidades enormes, sociais, políticas, econômicas, que estão aí. Não é uma moleza. É muito fácil você fazer a transformação digital em Dinamarca, ou então na Letônia, Estônia. Tudo bem. Então, temos um caminho pela frente porque a gente tem um legado. Né? É... A questão dois: como manter seus dados em segurança? Olha, isso é um problema seríssimo, tá? É um problema seríssimo. Não existe segurança total. Quem disser isso, pode mandar internar. Está certo? Não existe segurança total. O que existe é um nível aceitável de insegurança. Não existe risco zero. Quem disser que tem risco zero, pode internar. O que a gente tem é uma minimização e mitigação do risco. Tudo tem algum nível de risco. Mas a gente tem que entender se esse risco é aceitável ou não. Se ele é aceitável, por exemplo, eu projetei usinas nucleares. Usina nuclear, eu sou, eu sou engenheiro estrutural por formação. Eu trabalhei em Angra, um projeto de Angra 2. Usina nuclear, você tem que mitigar o risco muito, porque qualquer fissurinha ali você está falando de um Chernobyl 2 o um retorno. Você entendeu? Ali a questão é muito séria, assim como no avião, a questão do risco é muito séria, né? Em outras questões, você pode lidar com um nível de risco um pouco maior, porque as consequências não serão tão traumáticas, né? é... E tal, né? Outra questão aqui é como convencer uma empresa totalmente analógica a se tornar digital. É uma... é... É... Só tem um caminho, né? Convencer a liderança. Né? Preste atenção, transformação digital é um processo top-down, não é um processo bottom-up. Esqueçam, não é uma revolução das classes populares que vai fazer a transformação digital. É a liderança que tem que ter essa visão. Então, o Magazine Luiza, a liderança do Magazine Luiza cria Magalu, vai agora mesmo. A Globo está fazendo um enorme projeto de transformação digital, talvez um dos maiores do Brasil, para a questão de conteúdo. Né? É, mudando o foco dela, né, etc. É, então é preciso haver uma liderança que veja, claro que é preciso haver tecnologia, é preciso haver cultura. Acabei de falar sobre tudo isso, mas a liderança é fundamental. Sem liderança é, não é possível. A pergunta aqui próxima: é, a estratégia e a cultura dependem das pessoas. Por que as organizações ainda mantêm um descasamento tão grande entre investimento, ah, entre, entre investimento em tecnologias e em pessoas? Não sei. <laughs> Realmente não sei. Porque nenhuma empresa é melhor do que os profissionais que estão lá. Vou repetir o que eu falei, parece uma coisa óbvia, né? Mas o mundo é feito de obviedades. É? Nenhuma empresa é melhor do que os profissionais que estão lá. E profissionais brilhantes custam caro. Se você acha que profissional brilhante é caro. Procure saber quanto a estupidez e a ignorância custam para você. E você vai ver. A questão da tecnologia, quem fez a pergunta é a seguinte. Né? A tecnologia pode tudo, mas nós precisamos... E a tecnologia sozinha não vai fazer nada. Nós precisamos de processos de negócio que sejam viabilizados por meio de uma estratégia empresarial. Então, preste atenção no que eu estou falando. Nós temos as tecnologias, nós precisamos fazer essas tecnologias porque todos os concorrentes também têm a mesma tecnologia. Então fica tudo igual. Não há é, é um diferencial estratégico. A questão é o que eu vou fazer com essa tecnologia. E eu preciso, então, definir processos alinhados à minha estratégia para fazer coisas. Que os outros não fizeram, por exemplo, a Amazon. A Amazon começou vendendo livro na internet, depois vendeu tudo, passou a ser um negócio gigantesco. Agora o Bezos colocou a Amazon fazendo web servers, cloud computing, armazenamento de dados. Agora a Amazon entrou na área de mídia, agora a Amazon entrou na área de entretenimento. É preciso ter uma cabeça, é preciso ter processos. E é preciso também entender que sem gente, sem pessoas de alto nível, não há tecnologia nenhuma que vá funcionar. Então, não adianta você fazer a transformação digital e você continuar controlando o seu funcionário de 8 às 5, sabendo quanto tempo o bumbum dele está sentado na cadeira. Senhores, pelo amor de Deus, desde quando bumbum sentado na cadeira significa produtividade? Hein? Desde quando? Vocês estão entendendo? Né? É... Aqui uma pergunta, vou parar por aqui. Né? É... Mindset digital é importante competência no cenário de transformação digital né? é... e a transformação do mindset. A transformação do mindset ela pode se dar de duas formas. Né? Ela pode se dar por uma mudança paradigmática. Não é fácil. Por exemplo, eu tenho que mudar meu mindset. O mindset é o que eu tenho na minha cabeça, como estrutura. Não é uma coisa banal, mas eu como eu vivi muito nesse mundo, eu consigo fazer isso. Agora, é preciso entender que tem uma geração aí que tem outro mindset. Meu neto, meus netos, por exemplo, para eles é uma moleza tudo que eu estou falando aqui, eles fazem com uma facilidade. E eles estão chegando cada vez mais. Eles vivem uma outra realidade. É verdade que eles têm pontos fortes, mas eles também têm, têm, eles também têm ponto fraco, não tem muito foco. Você pega um aluno de primeiro e segundo grau, aluno da graduação mesmo, não consegue ler nada. Você, você, você quer matar o aluno da graduação? Manda ele ler um livro daqueles enormes que fica em pé em pé sozinho assim, uma semana. Ele vai ter um ataque cardíaco. Ele quer uma coisa rapidinha, um vídeo, um meme. Esse é o problema. Não tem caligrafia, não consegue nem escrever, porque é, então, há muito tempo que ele não tem mais nem mais letra. Tem perda de foco, não consegue. Então, o mindset vai chegar. Agora, esse mindset, não pensem que ele é o, o nota 10. Ele também tem problemas. Né? Tem problemas. Eu me lembro muito de uma frase do, do Bernard Shaw. Bernard Shaw foi, foi o Prêmio Nobel de, de Literatura, um cara brilhante, escreveu várias peças. Quando ele fez 90 anos, ele foi entrevistado por vários repórteres. Um dos repórteres, repórteres chegou para ele e falou assim. Doutor tá o senhor está fazendo 90 anos. Só tem um conselho para dar para os jovens? Ele parou, virou e disse: tenho, tenho um só. Ah, então qual? Envelheça. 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 O que o que quis dizer? É maravilhoso a juventude. Mas é preciso envelhecer, no sentido de positivo da palavra, para você ter experiência. Para você compreender o outro, ter mais resiliência, ter mais empatia, ter mais capacidade de tolerância, que é tudo que você não vê mais hoje no mundo, você sabe disso. Você quer desistir do, do Brasil? Quer desistir do Brasil? Leia comentário de rede social, você vai desistir do país. A baixaria total e a quantidade de erro de português é maior ainda. Então você desiste, você vai falando, não é possível, isso aqui não é possível. Falo, por quê? Eu fico perguntando, desculpa estar falando, por que as pessoas ficaram tão deselegantes, assim? todo mundo xingando todo mundo eu, eu fico bobo até candidato tem alguns candidatos aí que se as pessoas se eles se realmente fossem levado a sério era para ser processado toda semana com as coisas que eles falam uns dos outros eu fico olhando assim sabe não é bonito isso e a rede social amplificou isso aqui né é... Quando eu digo que a Covid. Essa é a última pergunta. A Covid ter liderado a situação de tal significa que o entrave para a mudança estava no olhar analógico da, da gestão? Na verdade, quando eu digo isso é que a, a, a Covid gerou uma necessidade. E a necessidade é a mãe das inovações. Quando a Covid chegou, a gente tinha dois caminhos: ir ou ir. É só isso. Acabou. Não tinha como ficar pensando que vai acontecer é o seguinte. É isso ou isso, e foi o que se fez, né? E foi o que se fez. Na verdade, eu queria só terminar com uma coisa. Não existe a moeda de uma face só. Todas as moedas têm duas faces. Eu estou terminando aqui, tá? Depois dessa figura aqui, nós vamos terminar. Eu quero agradecer muitas perguntas, né? Que foram muito interessantes, hein? Muito interessantes mesmo. Parabéns às perguntas. Achei muito bacana. Essas perguntas. E só vou mostrar isso aqui fazer um, um avisozinho sobre esse QR Code que vocês estão vendo aí, depois eu estou terminando. <laughs> Veja bem: não existe a moeda de uma face só. Não procure que você não vai achar. Toda moeda tem duas faces. Okay? Essa e essa. Toda moeda tem o bônus e tem o ônus. O nosso problema é que, e a nossa insatisfação, e a nossa ansiedade e angústia é que a gente fica procurando a moeda de uma face só. Ela não existe. Então a gente quer o melhor emprego, a gente quer o melhor carro, a gente quer a melhor casa, a gente quer o melhor. Para com isso. Não existe isso. Tudo, na verdade, tem coisas positivas e coisas negativas. Isso aconteceu inclusive com a Covid. É horrível falar isso porque ela ceifou a vida de milhares, milhões de pessoas no mundo. Mas a Covid, se por um lado foi uma tragédia, ela permitiu que a ciência avançasse muito, muito em vários aspectos, permitiu uma transformação digital impressionante. É chato falar isso porque a gente sabe o custo que isso gerou. Mas, como tudo na vida, ela é uma moeda de duas faces. Vou falar uma coisa para finalizar. It's the best of times, it's the worst of times. É o melhor dos tempos, é o pior dos tempos. Tá a situação digital é uma benção. Mas cuidado, porque ela pode gerar problemas de todas as naturezas. Privacidade, segurança, cancelamento e tudo mais que você vê por aí. A tecnologia, senhores, tem que ser colocada embaixo dos nossos pés. Nós somos o senhor, ela é nossa escrava. Se você pegar a tecnologia e colocar em cima da sua cabeça, ela será o senhor, você será o escravo. Será o fim. <laughs> Tenho certeza disso, tá? Bom, pessoal, quero agradecer demais esse bate-papo. As perguntas foram interessantíssimas. É... cultura nacional com foco na transformação digital é uma cultura, na verdade, como a gente chama, digital. É uma cultura que é resiliente, uma cultura que é rápida, uma cultura que é ágil, que é flexível, gosto dessa palavra, né? E que não é presa a paradigmas que não mudam nunca. Estou pegando aqui, que chegou uma perguntinha aqui, não quero deixar, não quero ser deselegante e não fazer uma observação, né? É, vocês estão vendo o QR Code aqui. Esse QR Code ele tem uma série de capacitações que a Fundação Getúlio Vargas é, tem, inclusive em cursos até de MBA e de várias naturezas. Né? Se você estiver interessado, você pegue aí. Né? Você já percebeu que, no meu caso especificamente, é, eu preciso de tecnologias, então gestão de TI é fundamental para a transformação digital, e principalmente, pouca gente sabe disso, esquece, é, business process, processo de negócio sem saber fazer e gerenciar processo de negócio, não vai haver transformação digital de sucesso, não adianta não adianta, e também os próprios cursos de MBAs de capacitações em transformação digital que você encontra por aí, até na própria FGV então, eu queria agradecer a todos, né? acho que a gente só passou um pouquinho do tempo foi muito agradável foi muito interessante e muito divertido. Eu, eu uso, uso a expressão divertido de maneira muito séria, não é por brincadeira. Eu acho que tudo na vida pode ser divertido. Quero agradecer as perguntas que foram é, feitas. E caso vocês tenham outras perguntas, deixem aí, depois a gente vê se consegue de alguma forma. Tem que se identificar, né? sem, sem identificação não há, não há possibilidade. E agradecer a vocês o tempo que vocês despenderam aqui nessa conversa. Já que tempo hoje é uma dos, um dos ativos mais importantes que nós temos. Pessoal, prazer muito grande estar com vocês né? e a gente se encontra nas esquinas da vida. Tá bom? Bye bye.